Seus 25 anos, 29. Pode abaixar muito, não, senão eles acham que é mentira. Virou maior de idade. Virou maior de idade, você viu lá, né? Agora ninguém vai me perguntar mais cadê sua identidade. É. Ai, por isso que agora você vai ser whisky cola. Agora pode. Agora eu posso. Agora pode. Agora a gente pode, Mandinga. Não, mas Madinga ainda não tem. Madinga, Madinga já quase, tá quase. Caramba, pra queimar mesmo. Tá quase. Pô, mas tá quase, hein? Então, fala aí pra você vai desligar que eu vou bater aqui. Vamos ver se isso vai ficar bom. Falei o quê? Fala, fala. Prova. Uou. O que tá bom aí? Vai lá, Mandinga. Saúde. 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 Tchim-tchim. Pela sua felicidade. Pela nossa felicidade, irmão. Saúde. Tchim-tchim. Saúde. Tchim. E aí? Ah, chique. O meu ficou bom. Ficou. Você ficou. Ficou bom? Bom demais. Se é mais limão, tem mais limão. Oh, se nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades. Muitos anos de vida, que Deus lhe dê muita saúde e paz. E os anjos digam amém. Parabéns pra você, parabéns pra você, parabéns pro aniversário. Parabéns pra você, parabéns pra você, pelo seu aniversário. Lives are delivered. Lives are delivered. Langsam the leben in the gloria, in the gloria, in the gloria. Tá longe esse bebê. Agora em japonês. Jura! Ai, que lindo! Muito bem, amor. Agora em russo. Em russo? Daqui o raquinho. Joga. Uau!
Meu Deus. Lindo, cara. Vai ser, Lizila. Joga, Lizila.